Vamos lá, Rafael. Aqui a visão do seu lado, tá? Em treinamento, tá? Então são duas imagens, dois momentos de treinamento diferentes, tá? Só para você ter uma posição. Um é com entrada de virada. Eu coloquei os dois quadros aqui, tá? Os dois momentos de vídeo, tá? Vou tentar dar uma sincronizada, mas eles são em momentos diferentes, tá? Diferentes. Beleza? Opa, peraí, vamos rodar um pouquinho mais aqui. Acho que estão iguais, acho que agora, né? Vou dar uma travada aqui. Vamos lá. Então você pode perceber aqui, eu vou colocar em câmera lenta primeiro, tá? Rodando os dois, tá? Percebe como o teu braço está estendido. Aí a tua virada, tal. Aí a gente volta ambos os vídeos, tá? Volta. Vamos dar uma aumentada aqui no vídeo. Vamos dar uma aumentada no outro vídeo, vamos posicionar mais para o meio, vamos lá de novo. Ó, na hora que você está respirando deste lado aqui, ó, percebe toda a respiração que você está realizando com a braçada à esquerda. Isso tira o equilíbrio, ó, do seu corpo, percebe as pernas como ficam afastadas? Vou tirar esse círculo aqui, só para você perceber aqui, ó, tá? Ó, aqui, olha o afastamento das duas. Os dois joelhos, tá? Porque você está executando a respiração totalmente no braço esquerdo. Você até volta rápido, mas percebe, ó, suas duas pernas começam a bater separadas. A mesma coisa do costas, você está sem um equilíbrio na coordenação do nado, tá? Na outra imagem, que é deste lado aqui, ó, deste lado, a gente vai ver a mesma situação, só que um pouquinho mais, com a câmera mais voltada para a direita, tá? Então você está descendo o braço estendido, tá? Até que não tem nenhum erro aqui, mas está executando muita força na primeira parte da braçada. E aí você não pega água de novo. Você está fazendo muito forte os seus nados, você está fazendo muito veloz o seu nado, você está tentando usar somente a força e a velocidade para ir para frente. Natação não é assim, natação é técnica de nada, é pegar a água, tá? Nem todo atleta, para ser rápido, ele tem que ser forte, tá? Agora, todo atleta muito técnico, ele é forte na água. Depois ele maximiza as suas forças com a execução correta. Então você está fazendo a braçada muito estendida e o problema não é esse. O problema é que você está acelerando demais a braçada na primeira parte da braçada, tá? Acelerando demais a braçada na primeira parte é bom, né? Que revertério que dei na frase aqui, né? Mas está acelerando demais, ó. Olha o teu quadro da direita. Olha só. Você está entrando com muita força, tá? Com muita força, tá? Então, uma coisa que você pode corrigir é nadar com mais qualidade e ter um link de coordenação melhor entre ambos movimentos, de braço e perna. Câmera lenta para você ver. E aí, durante o treino, tá? Hoje as avaliações de todos vão ser bem básicas, bem rápidas, sem muito desenho, porque aí eu mando o vídeo para vocês e vocês, durante o treinamento, eu trabalho junto com vocês explicando melhor. Então, são avaliações diferentes daquela que eu faço início de temporada, que são bem complexas e com mais avaliação cinemática aí. Sucesso, treina bem.